Neste momento são 13 horas aqui na cidade de Pompeia. O pessoal está se organizando para a carreata em prol do governo Bolsonaro. E eu acredito que vai sair de vários pontos da cidade. Vou estar checando a informação agora. Tá bom? Você vai ver o parado aqui no meio da fila já, depois do caminhão. Tchau. Aqui na carreata em prol do governo Bolsonaro. Você patriota,
Se inscreva aí no canal para dar uma força. Compartilhe aí com seus parentes, com seus amigos. Uma vitória. Cidade de Pompeia e o Brasil todo mobilizado neste momento aí na carreata. Lembrando que amanhã, dia 2, é um dia importante para o nosso país. A fila está bem longa, o apoio aqui realmente é forte. Como vocês podem observar na imagem aí, eu sou um dos primeiros, vamos dizer aí, os primeiros 70 sem veículos. Eu estou sendo aqui um dos primeiros, porém atrás de mim tem muito, mas muito carro, muita moto. Como vocês podem observar, eu acho que eu errei na conta, a gente tem mais de 70 sem carros na minha frente, são muitos veículos e estamos aqui dando um apoio nessa carreata que está sendo hoje realizada em todo o Brasil. Deus, pátria, família. Thank you.
Thank you.
Thank you.